Olha aí, esquece. Pronto. Ah, esse programa. Ninguém vai perder o foco, não. Já todo mundo já achou, gente. Já estamos terminando, né? Mas, amiga, essa questão de foco é muito importante, principalmente espiritualmente falando, que na nossa caminhada a gente pode perder o foco, né? Verdade. Exatamente. E eu digo isso porque aconteceu na minha igreja, um congresso, e a gente vai ficando meio ligado com as coisas daqui. E Deus falou exatamente, ei, o meu foco é almas, vidas, pessoas. Não perca a visão. Nada de perder tempo investindo energia no que não vale mais a pena. Você é uma mulher da palavra, então você tem toda uma direção do Pai para isso. Apegue-se nisso. Beijo no coração e não perde o foco na... Esquece da igreja. Agora não é qualquer igreja não, né? Aquela que fala a palavra, hein? Beijo.